O item 14, processos 42.500, 415, 2011, 30, 471, 2011, 74, 510, 2011, 33, 642, 2011, 65, 644, 2011, 54, 736, 2011, 34, 877, 2012, 38, 882, 2012, 41, 1051, 2012, 96, 1052, 2012, 31, 1059, 2012, 52, 1067, 2011, 18, 1228, 2012, 54 e 1230, 2012, 23. É um pedido de esclarecimento interposto pela BW Uirapá 1 SA em face do voto proferido em 1º de 9 de 2015, que analisou o pedido de reconsideração interposto pela recorrente em face do despacho 4.828 de 2014, que indeferiu o pedido de excludente de responsabilidade da BW Uirapá 1 SA em relação aos atrasos da implantação das centrais geradoras eólicas Angical, Caetitu, Coqueirinho, Corrupião, Inhambu, Tamanduá, Mirim e Teiu, localizados nos municípios de Pindaí e Caetité, no estado da Bahia. Diretor relator, doutor Reive Barros. Eu vou fazer um resumo, é apenas um pedido de esclarecimento. Esse voto, o senhor se recorda, nós não concordamos com o excludente de responsabilidade, sugerimos e foi aprovada a concatenação, e nesse caso nós estabelecemos que a concatenação com o sistema de transmissão dar-se-ia com a conclusão da subestação, que está prevista para 30 de novembro de 2015, e uma vez concatenado nessa data, ele teria até mais 60 dias para poder fazer os testes de comissionamento e entrar efetivamente em operação. Como existe, evidentemente, a possibilidade de que essa data possa ser, se não antecipada, mais postergada, então, para ficar mais claro, tenho no voto inicial, tem um dispositivo que está publicado e eu passo direto agora para o dispositivo que deve ficar mais claro o que foi estabelecido. O que nós estamos falando, deixar toda essa parte aí dos processos que já foi citada aí pelo secretário e dizer que eu voto por conhecer e no mérito indeferir os pedidos de reconsideração interposto pela BMW Guirapá 1 SA contra o despacho 4.828.214, que indeferiu o pedido excludente de responsabilidade da recorrente em relação aos atrasos da implantação das centrais geradoras eólicas Angical, Caetitu, Coqueirinho, Corrupião, Inhambu, Tamanduá, Mirim e Teiu, localizadas no município de Pindaí, Catité, estado da Bahia, declarar perda do objeto por desistência da interessada do pedido de concatenação restrito às eólicas Coqueirinho, Tamanduá, Mirim, Caetitu, deferir parcialmente o pleito de concatenação do programa de construção, do cronograma de construção dos parques e respectivos sistema de transmissão de interesse restrito, com a realização das instalações de transmissão da SE Pindaí 2 da CHESS, de forma a condicionar a eficácia do dispositivo ao início de operações de suprimento de todos os parques até 60 dias após a disponibilização das instalações de transmissão da SE Pindaí 2, sob pena, e o que nós tínhamos estabelecido antes era uma data fixa, e essa data fixa podia ser que ela não fosse cumprida, sob pena do empreendedor arcar com todas as consequências comerciais entre 1º de julho de 2014. Compromisso original de início do suprimento e a data efetiva de operação, estabelecer que o período de suprimento dos SER, das eólicas, relacionado no item 1, se inicia pelo dia do terceiro mês subsequente à data de disponibilização das instalações de transmissão, relacionadas no item 3, mantido o prazo de suprimento estabelecido nos respectivos contratos. Em discussão. Aqui, então, na verdade, nós não mudamos nada na decisão Mudamos, anterior. estamos mudando. A decisão não está mudada, não. Apenas que nós tínhamos fixado uma data, e essa data, que era. Porque o que está previsto é a subestação entrar em 30 de 11, mas pode ser que ela não entre em 30 de 11. E nós tínhamos estabelecido, vai entrar em 30 de 11 e ele tira 60 dias para fazer a concatenação. Então, nós estamos agora dizendo que é o seguinte: a partir da data efetiva da entrada da subestação, ele tem 60 dias. Mesma coisa. Tá. É, mas a forma como tramitou, Reve, eu acho que não está adequada, não.
Aqui a gente não poderia conhecer desse pedido de esclarecimento nessa forma, porque já transitou em julgado, e aí está vindo um novo dispositivo. Aqui eu acho que o mais adequado, aí eu não sei se o secretário-geral pode dizer alguma coisa, e o Scalante também, seria de alterar de ofício e dizer que está claro que você está retificando um outro despacho. Porque vai ficar com dois despachos aqui, né? Você tem um novo dispositivo relacionado a essa deliberação. Então, eu acho que o dispositivo seria não conhecer por exaurida a esfera administrativa, de ofício retificar o dispositivo anterior. Porque aqui ficam com dois dispositivos válidos e lá a gente deliberou. Ah, tudo bem, não era isso a ideia que estava expressa no voto. Então, se retifica de ofício. Mas eu tenho medo da gente estar criando aqui uma outra instância, tipo um embargo de declaração, que está conhecendo, recebendo isso. Então, eu sugeriria, não sei, o seu procurador e o secretário-geral, que não se conheça porque exauriu. Agora, de ofício, a gente pode alterar, porque não era isso que queria tá dito no voto. Mas aí retifica o despacho, cita o despacho, retifica. Que ele tá, o despacho já está aí, né? Já citou os despachos. Porque aqui está voto por conhecer, não ter, e no mérito... Não conhecer, por exaurir. Voto por conhecer, no mérito indeferir pedido de reconsideração. Ele está voltando com aquele despacho anterior. Ele teria que votar por não conhecer o pedido de esclarecimento, no mérito, retificar o despacho número tal, no sentido de aí copiar isso aqui. Tá, ok. É isso mesmo. Tá. Ainda que eu não esteja no rol dos que podia opinar, mas eu concordo. Eu só queria saber a opinião do procurador e do secretário. Eu também já dei palpite. Não, mas eu não quis dizer isso. Ou seja, justo os dois que não estavam no rol que deram palpite. É porque eles não votam. Se a gente não extinguir, eles ficam aí no Facebook. Tem que chamar. Tem que chamar a atenção para. Ok. Eu vou incorporar a sugestão. Obrigado. Mas assim, brincadeira à parte, eu acho que está correta a observação, né? O Reis já concordou, porque aqui realmente trata-se de retificar o documento. Então, claro, é uma retificação que de alguma forma altera aqui, enfim, a redação, o sentido em alguma medida. Então é bom mesmo vir para a diretoria, eu acho que está interessante, e aí a gente faz a retificação daquele despacho que é o 2.939, né, 2015. Está de acordo, então, né, Rio? Então, em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Então, eu também voto com o relator. Eu vou proclamar da forma que nós já combinamos. Então, decidimos por não conhecer, por ter exaurido a esfera administrativa, não é isso, do recurso, e de ofício retificar o despacho 2939-2015, né, que passa a valer com a redação que acabou de ser lida pelo diretor Reive. Né. Okay, próximo item.